Muito bom, gente. Estou aqui para gravar um vídeo. Vou divulgar o canal do Pintinho Amarelo. A gente vai divulgar o canal dele. Vai divulgar o canal dele. Eu nem sou inscrito e vou me inscrever agora. Pronto, já sou inscrito. Gente, se inscrevam no canal dele, se inscrevam no canal dele. Bora ver o vídeo dele, deixar lá. Pronto, gente, espero que tenham gostado do vídeo, então tchau!